Mohamed aqui trazendo mais um vídeo para o canal Infotech. Hoje estou trazendo um vídeo completo, um passo a passo de como você usar o gift card no Free Fire. Nesse vídeo mostro desde o início tudo que vocês podem enfrentar com o procedimento, porque, por exemplo, para quem é o primeiro acesso, para quem é a primeira vez que está resgatando um gift card, ou para quem é menor de idade, geralmente pede para enviar documentações, adicionar CPF, código postal e procedimentos esses que também aparecem para adultos, para quem for o primeiro acesso. Então, nesse vídeo eu trouxe para vocês o tutorial completo. Espero ajudar a todos. Mas antes, já peço que exploda o botão de like nesse vídeo, pessoal. Eu conto muito com a força de vocês deixando o like. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal para não perder novos vídeos como esse. Se tiver alguma dúvida, comente aqui nos comentários que eu estarei respondendo. Aqui no canal Infotech temos o botão Valeu, onde você pode estar donando um valor de R$ 2 a R$ 50. Isso vai ajudar bastante o canal a produzir cada vez mais conteúdos como esse e melhorar cada vez mais. Beleza? Então vamos para o vídeo. Eu vou deixar um vídeo aí meu rolando de como você está resgatando o gift card para adicionar esse valor em sua conta, caso seja seu primeiro acesso. Caso não seja seu primeiro acesso, você pode estar pulando para o final do vídeo, onde eu ensino a você resgatar o diamante na sua conta do Free Fire já direto. Mas caso você seja o primeiro acesso, enfrente alguma dificuldade, porque vai pedir para você autenticar. Por exemplo, você vai colocar suas informações como CPF, código postal, que é o CEP, vai ter que enviar a documentação para eles, aguardar. Eu recomendo que vocês continuem assistindo esse vídeo até o final, tá bom, pessoal? Porque isso é importante para a retenção do vídeo. E também vai ajudar a vocês a entenderem por que que acontece certo tipo de coisa. Fica aí com o vídeo rolando, deu ensinando como você resgatar o gift card primeiramente, antes da gente adicionar na conta do Free Fire. Você com certeza que é menor de idade já passou por esse transtorno de pedir seu CPF, código postal, etc. Caso você for menor de 13 anos, você não vai poder fazer esse procedimento com seus documentos. Você terá que usar os documentos de seus pais e informações pessoais deles. Caso você for maior que 13 anos, você poderá fazer o procedimento de boa. Então já separa aí do seu lado o seu RG, CPF e também o CEP de onde vocês moram, porque vamos precisar ao decorrer desse vídeo, beleza? Dessa vez estou usando a conta da pré-história do meu irmão, que tem 16 anos de idade. Ele criou uma conta no Gmail recentemente, que ele perdeu a outra dele. Então vou aproveitar e fazer o passo a passo com vocês. É o seguinte, vocês vão abrir sua Play Store, vamos clicar no ícone onde tem sua foto, aqui do lado do microfone. Vamos clicar na opção Pagamentos e Assinaturas. Aqui vamos escolher a última opção chamada Resgatar Código. Clica aqui. Daí, pessoal, vocês vão raspar seu gift card e digitar aqui em inserir código. Todo código que estiver no seu gift card, vocês vão digitar com atenção e vocês vão verificar sempre se está tudo correto antes de clicar em resgatar. Lembrando que esse código só eu posso usar, porque eu já estou resgatando aqui no procedimento. Então não adianta colocar a mesma numeração do meu gift card no seu aplicativo da Play Store, porque não vai funcionar, beleza? Pronto, pessoal, já digitei toda a numeração do meu gift card aqui em resgatar código. É importante ressaltar que no seu gift card pode ser que ele não venha separado com tracinhos do lado, mas você tem que colocar a cada quatro caracteres, você tem que colocar um tracinho do lado, que nem eu fiz aqui, beleza? Então, após fazer isso, clique em resgatar, aguarde conferir o código, aí vai pedir uma confirmação que você está prestes a adicionar os R$ 30 na sua conta do Gmail que você está utilizando agora na Play Store, beleza? Vocês vão conferir o e-mail, se está certinho o valor, e vocês vão clicar em confirmar, aguarde carregar. Bom, então chegamos na tela que muita gente se embola. Aqui, pessoal, pede para vocês enviarem suas informações fiscais. Se você tiver menos que 13 anos, você pode enfrentar problemas nesse procedimento. Por quê? Porque você é menor de idade. E geralmente, quando você é menor de idade, ou vocês podem fazer o resgate do gift card na conta da Play Store do seu pai, da sua mãe ou de algum responsável maior de idade, ou vocês optam por colocar aqui nessa tela o CPF do seu responsável e a data de nascimento do mesmo. Mas pode ser que dê divergência. Mas se não der, vocês vão enviar o CPF dele, do seu responsável, e a data de nascimento e clicar em confirmar. Que mais para frente, ao decorrer do vídeo, eu vou te mostrar o que eles vão pedir. Eles vão pedir a foto do documento do responsável. Pode ser que eles peçam. Mas caso vocês não consigam colocar aqui o CPF do seu responsável ou a data de nascimento, porque pode entrar em conflito com essas informações que você colocou no seu e-mail, então o único jeito é vocês estarem resgatando o seu gift card na conta do seu pai ou da sua mãe, ou de algum responsável. Mas eu recomendo que vocês testem nessa tela aqui, colocar o CPF do seu responsável, data de nascimento e clicar em confirmar para continuar com o procedimento. Mais para frente, se pedir a documentação deles, você tira a foto nitidamente. Vocês vão ver mais para frente ao decorrer do vídeo. Vocês vão tirar a foto nitidamente e enviar para eles as informações da documentação do seu responsável para você conseguir resgatar o gift card. Infelizmente, é muito burocrático. Agora, meu irmão, ele tem 16 anos, mas mesmo assim, eles estão pedindo para a gente
colocar o CPF e a data de nascimento, de acordo com a sua documentação e também do que você colocou lá no seu e-mail. Então é muito importante, quando você criar uma conta no Gmail, você colocar as informações corretas, beleza? Então o que acontece? Aqui eu vou preencher o CPF e a data de nascimento do meu irmão. Pronto, já preenchi, então eu vou clicar em confirmar. E aqui também chegou numa parte onde muita gente se embola. Aqui, pessoal, tá pedindo a morada, dizer onde você mora, o estado, a cidade, o código postal e o número do telefone. A morada, pessoal, é nada mais, nada menos que o seu endereço. Então vocês vão colocar seu endereço correto. Aqui em apartamento suíte, vocês vão colocar onde vocês moram, se é apartamento, suíte, uma casa, entre outros. Aqui em estado, vocês vão clicar na setinha e escolher o estado onde você mora. Em cidade, a mesma coisa. Vai aparecer aqui as cidades referente ao estado que você mora. Você escolheu aqui. O código postal, pessoal, é o CEP da sua residência, ou seja, da sua rua. Você tem que saber o CEP correto da sua rua e colocar aqui. E depois vocês vão colocar o número de telefone. Pode ser do responsável ou seu, ok? Então eu vou preencher aqui tudo. Pronto, pessoal, consegui aqui preencher tudo corretamente. Se atentem, pessoal, vocês têm que colocar o endereço certinho e o código postal, que é o CEP, corretamente. Não errem nisso. Preste bem atenção. Pergunte o CEP aí para alguém caso vocês não saibam, porque vocês não podem errar nisso aqui, ok? Então, continuando o procedimento, clique aqui em continuar. Aguarde que o valor vai ser depositado na sua conta. E olha só, pessoal, olha aqui o que eu tava falando para vocês. Essa é a parte onde vocês vão verificar a identidade para fazer o resgate. Aqui vocês vão enviar a sua documentação para o Google para eles estarem analisando o seu documento para ver se bate de acordo com as informações que vocês colocaram agora. Então é isso que eu queria mostrar para vocês. Aqui está dizendo: verifique sua identidade para fazer o resgate. Você só poderá resgatar o código ou usar o saldo do Google Play quando confirmar a sua identidade. Então vou clicar aqui em verificar. Daí, pessoal, nessa tela possui algumas informações de que você deve enviar fotos nítidas de seu documento, seja RG, RNE ou carteira de trabalho, que seja referente ao nome que você colocou na sua conta do Google. No meu, eu vou estar enviando a documentação do meu irmão, mas caso você esteja logado na conta de algum responsável, seu ou de outra pessoa, você vai precisar enviar os documentos referentes ao nome da pessoa e da conta que você está utilizando, beleza? Se você for menor que 13 anos, é aquela mesma história. Eu acho que vocês não vão conseguir fazer esse procedimento enviando seus documentos. Mas vocês podem tentar, vai que a Google aprova. Se não aprovar, vocês vão ter que enviar de seus responsáveis, beleza? E vocês vão ter que informar eles que é menor de idade. Mas eles devem ver pela data de nascimento da sua conta. Sabendo disso, pessoal, vamos subir aqui a página e vamos clicar em começar a verificação. Aqui, pessoal, nessa tela, vocês vão verificar se o nome está correto. E aqui embaixo está pedindo para vocês carregarem documento que prova a sua identidade. É importante ressaltar que a foto, vocês têm que tirar uma foto frente e verso do seu documento e precisa estar nítida essa foto para que eles consigam ler o seu documento, beleza? Tem que estar legível. Aqui em selecione o tipo de ID, vocês vão clicar na seta e aqui vocês vão escolher qual é o documento que vocês vão enviar. No meu caso, é o registro geral, que é o RG. Clica na opção. Vou subir a página e aqui diz: para ter uma imagem mais nítida, remova o protetor do documento e o abra para incluir a parte com a foto. As imagens da frente e do verso são necessárias. E aqui vamos fazer o upload do documento. Parte da frente do documento de identificação. Vocês vão clicar aqui para fazer o upload da parte da frente, pessoal. A parte da frente é onde tem a foto. Vocês vão clicar. Pessoal, é válido ressaltar que assim que eu cliquei para prosseguir com o procedimento e enviar as fotos, deu algum tipo de bug que eu não estava conseguindo enviar as fotos. Então, para resolver isso, vocês vão entrar no seu Google ou qualquer navegador e vão digitar aqui no link isso aqui, ó, pay.google.com. É, pessoal, é muito burocrático você fazer um resgate no gift card. Você tem que seguir passo a passo, senão você se perde. Então, eu vou pesquisar. Eu entrei aqui no GPay, então vou clicar aqui na foto do ícone do perfil e vou estar colocando a conta do meu irmão. Estou mostrando passo a passo porque só assim vocês vão conseguir fazer esse resgate. O primeiro resgate vai ser sempre assim, beleza? Tem muita pessoa que enfrenta essa dificuldade. Olha só, pessoal, aqui no sininho vai aparecer uma notificação para vocês verificarem sua identidade, ok? Vocês vão enviar a sua foto, que nem aquele procedimento que a gente estava fazendo ali. Vou clicar em verificar agora. Isso aqui eu já expliquei, então vou prosseguir e clicar em começar a verificação. Aqui eu vou estar colocando o RG, como eu disse anteriormente. Vou subir a página e vou estar fazendo o upload agora das fotos. Agora eu vou conseguir. Parte da frente do documento. Vou clicar durante o uso do app, vou clicar aqui em arquivos, vou clicar aqui nos três linhas, vou vir em imagens, vou em WhatsApp imagens, aqui eu vou selecionar a foto do meu irmão, que é a frente do documento, vou clicar, pronto, já enviei a foto da parte da frente do documento. Aqui diz que a imagem enviada pode não estar legível. Caso não esteja legível, garanta que não esteja antes de enviar, pessoal, senão vai dar problema. E vou subir a página e vou estar enviando a parte de trás do documento. Vou clicar arquivos, aqui já abriu aonde eu queria, vou clicar na foto que é referente à parte
cadastrar o documento do meu irmão. Vou clicar, vai estar carregando aqui. Pronto, já carreguei. Então, eu vou clicar em próxima. E aqui, pessoal, novamente vai pedir seu endereço, o número do apartamento, o número da sua casa, o bairro, cidade, estado e CEP. Vocês vão preencher tudo corretamente novamente. Pronto, já preenchi tudo corretamente. Vou clicar em enviar. Pronto, agora vai estar em análise a verificação dos seus documentos. Aqui diz que o processo pode levar alguns dias. Eles vão enviar o resultado por e-mail. Se não conseguir verificar sua identidade, você vai precisar novamente enviar seus documentos. O número de tentativas é limitado, então vocês tomem muito cuidado com isso. Vou clicar em Entendi e vou estar aguardando aqui a análise da documentação do meu irmão. Bom, pessoal, como eu fiz o procedimento no domingo, dia 24, um dia após eu ter enviado os documentos, o Google enviou um e-mail para mim dizendo: agora você pode resgatar o Vale Presente do Google Play. Tem boas notícias, sua documentação de identidade foi verificada e agora você pode resgatar o seu gift card. Então, eu entrei aqui no GPay também para dar uma olhadinha e aquela mensagem de envio de documento também sumiu. Ou seja, a gente vai estar liberado para estar resgatando o gift card. Então vamos lá, vamos ter que fazer aquele processo novamente. Vamos na Play Store, pessoal. Aí vocês vão clicar lá na foto do seu perfil, lá em cima do lado do microfone. Eu vou estar alterando a conta aqui, então vou clicar na setinha e vou escolher a conta do meu irmão. Pronto, já entrei aqui. Agora vamos lá na foto do perfil novamente. Vamos clicar em pagamentos e assinaturas. Agora vamos em resgatar código. E aí, pessoal, vamos inserir o código novamente do seu gift card. Lembrando que a cada 4 dígitos você tem que colocar um tracinho. Pronto, pessoal, já coloquei aqui o código. Vou clicar em resgatar, que já aparece a mensagem dizendo que você está prestes a adicionar os R$ 30 ao seu e-mail que você está usando para poder resgatar, beleza? Vou clicar em confirmar, recarregar. Pronto, o resgate foi concluído. O valor de R$ 30 foi adicionado e o seu novo saldo é de R$ 30. Vou clicar aqui em OK. Agora, para a gente verificar quanto que está o nosso saldo, eu vou clicar aqui em forma de pagamento e aqui aparece o saldo que eu acabei de resgatar, beleza? Beleza, pessoal? Depois de tudo isso que vocês assistiram, vocês viram que para quem for primeiro acesso tem que enviar a documentação, tem que colocar código postal, entre outros. Então, eu deixei o principal rolando para caso vocês tenham esse problema. Agora vamos para o que interessa. Bom, pessoal, entrou aqui na tela inicial do Free Fire. Olha só, aqui temos vários tipos de login. Tem o login com o Facebook. Se você logar com o seu Facebook, você consegue resgatar o seu saldo do gift card da sua conta do Google Play assim no seu Facebook normal, com qualquer e-mail. Só que tem um porém: se você clicar aqui em mais e fazer o login com o Google, você vai ter que escolher a conta onde tem o seu saldo do gift card. Então é muito importante vocês prestarem bem atenção nisso. Aqui eu tenho 4 e-mails. Eu vou escolher a conta do meu irmão, que é onde tem o gift card. E vou dar um clique aqui no e-mail dele. Pronto, já vai fazer o login na conta dele aqui no Free Fire. Eu vou clicar aqui em toque para começar. Bom, pessoal, para poder vocês estarem adicionando diamantes, vocês vão clicar lá no diamante lá em cima, onde tem esse ícone aqui de diamante. Olha só, aqui já partimos para a tela onde vamos recarregar, beleza? Aqui temos vários tipos de diamantes. Também temos aqui ofertas especiais, assinatura, recarga acumulativa, inscrição, evento de recarga, tem várias coisas. Mas o foco aqui é comprar diamante. No meu caso, eu só tenho saldo de R$ 30 no meu Google Play. Então eu posso estar carregando até 520 gemas. Então, se eu escolher esse de 520 gemas, que custa R$ 21, eu posso estar adicionando mais 100 com 4,49. Mas isso fica a critério de vocês. Eu vou estar clicando aqui em 20,99 para poder estar resgatando esses 520 diamantes. Mas olha só o que aconteceu, pessoal. Aqui era para estar mostrando que eu tenho um saldo de R$ 30. Mas por que só está mostrando esse saldo aqui? Porque entrou na minha conta principal. Ou seja, quando acontece isso, a gente precisa remover nossa conta principal do nosso celular para que a gente consiga resgatar o nosso gift card aqui na nossa conta do Free Fire. Infelizmente, não tem como você alterar por aqui. O Free Fire não te dá a opção. Eu acho que deveria já entrar diretamente na sua conta Play Store automaticamente, né? Que tem a recarga, porque a gente entrou no Free Fire pela conta do gift card, onde tem um saldo, mas infelizmente não abriu. Mas tem uma solução para isso. Eu vou estar ensinando a vocês como resolver. Pessoal, vocês vão lá no seu celular, vão em configurações, vocês vão pesquisar aqui Google, ou vocês vão até conta. Tem celular que a opção é contas, tem celular que a opção é Google. No meu caso, eu coloquei aqui Google. Você pode estar colocando contas também, ok? Eu vou clicar nessa primeira opção de Google e olha só, eu tenho diversos e-mails aqui. Eu vou estar removendo minha conta principal, que é a conta que eu utilizo no meu celular, porque, como eu disse para vocês anteriormente, eu estou usando a conta do meu irmão para poder estar resgatando o gift card na conta dele do Free Fire. Então, para fazer isso, eu vou precisar remover meu e-mail principal. Mas antes, eu preciso ressaltar para vocês, pessoal: anotem a sua senha, anotem seu e-mail. Se vocês não souberem, não façam isso, senão vocês vão perder sua conta.
Agora, se você sabe sua senha, sabe seu e-mail, tranquilo, então você pode prosseguir o procedimento. Eu vou clicar aqui na minha conta principal e vou clicar aqui em mais. Esse procedimento pode mudar de celular em celular, então cada um tem o seu procedimento. Vocês vão procurar como é que faz isso no seu celular. No meu caso é o Poco F3 da Xiaomi, então é desse jeito aqui. Vou clicar em remover conta. A remoção dessa conta excluirá todas as mensagens, contatos e outros dados de telefone. Vou clicar em remover conta. Aliás, pessoal, eu recomendo que vocês removam todas as contas que não for a conta que você vai utilizar no Free Fire. Eu entrei lá no Free Fire novamente e estava mostrando o e-mail aqui, meu outro, esse e-mail principal. Então, eu vou estar removendo esses dois e-mails aqui para poder estar fazendo o procedimento, senão eu não vou conseguir. Então, vocês façam o mesmo de vocês. Lembrando, só se vocês souberem a senha e o e-mail certinho. Já removi, vou voltar lá no Free Fire. Bom, pessoal, já estou aqui na tela inicial do Free Fire. O que eu vou fazer? Vou clicar aqui em sair só para poder estar logando na conta do meu irmão novamente. Vou fazer o login com o Google. Vou adicionar aqui, ó. A única conta que sobrou é a conta do meu irmão. Agora é impossível dar errado, pessoal. Façam desse jeito que vocês vão conseguir. Já loguei, vou clicar em toque para começar. Beleza, vou clicar lá no diamante novamente. Vou clicar aqui na opção de 20,99, 520 diamantes. O sistema aqui do Free Fire tá horrível, tá muito lento, tá oscilando bastante, mas vamos lá. Aí, pessoal, olha só o que eu falei para vocês. Finalmente apareceu o saldo do Google Play de R$ 30 que tá na conta do meu irmão. Então, olha o processo, olha a dificuldade que é para você adicionar um gift card para você comprar diamante no Free Fire, porque é muito burocrático, é muito problemático. Eu acho que a Google deveria estar alterando o modo de fazer isso, pelo menos alterar o e-mail aqui, a gente conseguiu alterar, mas enfim. Importante que é desse jeito que a gente consegue, é muito burocrático a primeira recarga, mas vocês vão conseguir fazer desse jeito. Eu vou clicar aqui em comprar. Vocês podem ver que aqui está dando de 520 diamante por R$ 21. Meu saldo da Google Play é 30. Vou clicar em comprar. Aqui está pedindo, pessoal, para você digitar a senha do seu Google Play, a senha onde você tem o saldo do gift card, beleza? Do e-mail referente ao saldo que você está utilizando aqui para recarregar o diamante. Pronto, já coloquei a senha e vou clicar em verificar, processando. E pessoal, tá perguntando se você quer exigir autenticação para compras, para evitar compras não autorizadas. Aí vai exigir autenticação em todas as transações, incluindo compras em aplicativos feita pela sua conta do Google Play. Se você quiser deixar marcada a opção sim sempre, é só deixar, se não, coloque agora não. Eu vou clicar em OK. Pagamento concluído. Agora vamos aguardar. Pagamento bem sucedido. Os itens comprados serão adicionados em sua conta em breve. Vou clicar em OK. E aqui já está meus 520 de diamante. E realmente deu tudo certo. Primeira recarga, escolha um de três. Vou estar escolhendo esse personagem aqui e vou clicar em coletar. Tem certeza? Sim. Confirmar. Abrir, eu ganho todas essas recompensas. Vou clicar em equipar e pronto, eu já posso estar fechando. Vou clicar aqui em personagem e é isso, pessoal. Eu espero que eu tenha ajudado vocês, tenham tirado todas as suas dúvidas. Pessoal, por favor, esse vídeo deu um trabalho muito grande para fazer. Foi dias pesquisando, foram horas de gravações e muito trabalho, pessoal. Então, eu conto com like, eu conto com comentário, comente bastante aqui também. Não se esqueça de se inscrever no canal e se você quiser ajudar o canal mais ainda, temos o botão Valeu, onde você pode estar dando de 2 a R$ 50, beleza? Da melhor forma que vocês podem estar ajudando é deixando seu like e sua inscrição. Então é isso, te espero no próximo vídeo.